sua casa, ou a condição de ter em algum lugar uma asa para eu me locomover. Eu viria e levaria muito mais a minha vida com você. Eu levaria muito mais se você tivesse sua casa, ou a condição de ter em algum lugar uma asa para eu me locomover. Eu viria e levaria muito mais a minha vida com você. Eu levaria muito mais. Parece que voar sem asa me prende em casa enquanto você vaza. Parece que voar sem asa me prende em casa enquanto você vaza. Parece. Me prende em casa enquanto você vaza. Levaria muito mais a minha vida com você. Eu levaria muito mais. Parece que voar sem asa me prende em casa enquanto você vaza. Parece que voar sem asa me prende em casa enquanto você vaza. Parece. Me prende em casa enquanto você vaza. Se tivesse sua casa, ou a condição de ter em algum lugar uma asa.